Meninos, tudo bem? Meninos, mais um videozinho do Luiz Tobias. Nice, querido, nice. Opcento, vamos trocar umas ideias aí. Dias atrás eu tava acompanhando uns camaradas meus aí, nas correrias deles. E fiquei de cara, velho. Como a população não sabe utilizar o 190? Não sabe. Abre de 190. Ah, perturbação. Fato não constatado. Solicitante não abordou a equipe. Ah, velho, vai tomar no teu cu. Solicitar a viatura. Podia estar atendendo outra situação. Ah, PRF, velho, saca de novo. Podia estar atendendo outra situação. Tá. Perturbação de sossego, outra situação e não constata o problema, velho. Porra. E eu vou te dizer, de grande maioria das vezes, já pessoal falando, que cerca de 90% das ligações acontece isso, velho. Fato não constatado. Fato não constatado. Abre a ocorrência, chega lá, a viatura, nada. Nadinha, nadão. Porra, velho, isso ferra com a polícia, desanima o cara. Fica preenchendo o protocolozinho de porra lá. Protocolo dá atendimento, velho. Você acha que uma viatura vai se deslocar sem um 190? Acontece alguma coisa, 190, porque tudo existe protocolo de estatísticas. Isso atrapalha esse cara. Atrapalha a pessoa que na real está precisando de verdade de uma situação. Uma violência doméstica, um via de fato. Isso atrapalha, velho. Então, pessoal, use com consciência o 190. Não abra ocorrência aí falsa ou você vai solicitar a viatura pra ficar perguntando o que que vai fazer, filho. Tem muitas situações aí que você usa. Você precisa de um boletim de ocorrência pra abrir um processo. E muitas vezes as pessoas pegam aí o abre de 190, a viatura chega e não vai pro DP. Ah, não quer representar, então por que que ligou, caralho? Nessas suas as consequências. Abre de 190, filho, tem que ir até o final. Use com sabedoria o negócio. Já que você realmente precisar, não vai ter viatura, porque um idiota foi lá e abriu uma corrente sem precisar de viatura, velho. Beleza, pessoal? É nóis. Até o próximo vídeo e fui.